Vamos fazer aqui um mamutinho. Estou aqui para mostrar o acordando do primeiro celestial. Reviver assim, né? Vida, geleirinho. Vamos para ele celestial. Vamos lá. Baixar um pouquinho aqui para ouvir melhor a minha voz. Zoom. Deixa eu ver, dá para ver bem. Vamos mostrar aqui, ó, inventário todinho, tudo completo, 40 mamutinho, consegui bastante, monstros raros até. Vamos ver aqui se mostra ou não, não mostra a renda dele. Não mostra a renda dele. Então vamos reviver. Vamos comprar aqui a atmosfera. Atmosfera. Tudo que eu não vou comprar ainda não. Comprar só atmosfera. Vamos comprar aqui. 50 diamantes. Precisa de muito diamante, viu? Quanto ao inventário do Tuan, do Atmosphere, 25 de Pio, de Cibop, 2 Riff, 3 Riff, 2 Thumbs e esses outros monstros aqui. Tem que ter pelo menos até a ilha de ar pra preencher esse. Bom, tem só um Pio Flower, então dá pra comprar ele com diamante, é uma coisa assim bem simples. 2600, uau. Enfim. Chamar um bando. Espero que tenham gostado. Espero. Se gostou, deixa o like. Se não gostou, deixa o dislike. E até o próximo. Dá o like.